aí, galera, beleza? Então, galera, aproveitar essa caminhadinha, conversar um pouco com vocês e resolvi mostrar um pouco dos mochilões que eu fiz aí. O primeiro mochilão foi na Argentina, eu fiz com mais 3 amigos, foi muito bacana. Quem quiser ver as fotos, vale a pena, vou deixar o link aí nos cards. Esse segundo mochilão, a gente participou desse evento lá em Lima, a gente voltou fazendo mochilão, então a gente passou por uma cidadezinha chamada Ica, que vocês vão ver as imagens aí, é incrível, é sensacional. E depois a gente foi para Cusco, visitamos Machu Picchu e aí atravessamos para Bolívia pelo Lago Titicaca, também é incrível. Esse passeio no Peru foi o centenário do escotismo lá no Peru. Isso aí é o táxi lá de Lima, bem esquisito. Isso aí é o Circuito Mágico das Águas. Ela possui 13 fontes ornamentais e elas combinam água, luz, música e efeitos de laser. É muito bacana. O pessoal se diverte bastante lá. Se você for em Lima, tem que conhecer. Essas são as dunas de Ica, ele fica próximo de Lima, mais ou menos 4 horas de viagem, e o maior atrativo são as dunas. Lá dá pra você andar de sandboard e fazer os passeios de bug. O nosso motorista é muito louco, a gente pediu emoção e a gente conseguiu. Isso aí é a Maria descendo, deitada. E pega uma velocidade, cara. É bem legal. Ela quase atropelou na Daya. Aí, ó, vou dar uma dica pra vocês, ó. Não masquem chiclete pra descer de sandboard nas dunas. Cara, olha que bizarro. Aqui foi em Machu Picchu, consegui gravar esse senhorzinho tocando e cantando músicas tradicionais. E em Machu Picchu eu não consegui gravar muita coisa, porque o tempo estava muito feio, fechado. Aí fiquei com medo de levar minha câmera. Então isso aí é mais foto de celular e da GoPro que eu estava usando. E o que falar de Machu Picchu? Cara, Machu Picchu é incrível. Vale muito a pena conhecer. Você conhece bastante parte da história, é bem legal. Estamos no Titicaca. No Lago Titicaca a gente só fez a travessia, mas tem bastante passeio por lá. Se ficar em Copacabana, Cochabamba, dá pra fazer vários passeios. Isso aí já é o Dal Rio, né, em Coroico. São mais de 60 km de percurso e você desce em torno de 3.500 metros. Tá, apesar de ser meio perigoso, mas é tranquilo de fazer, é só tomar cuidado e não ficar andando muito na beirada. E é uma emoção incrível, cara, muito legal, vale a pena. E é um dos melhores passeios que eu já fiz na minha vida, cara. Eu recomendo muito fazer esse passeio. Pessoal, meu terceiro mochilão foi somente para Bolívia. Então a gente conhecia um pouquinho de La Paz, fomos para Sucre, fizemos o Deserto de Sal, aquele passeio de 3 dias. Foi muito bacana também. Lugares que eu não tinha visto da primeira vez, que eu conheci nessa segunda. Então também vale a pena você dar uma conferida aí nas imagens. Seixalcantaya, isso aí é uma estação de esqui desativada lá em Lima. Muito legal, vale a pena ir. E no mesmo dia a gente vai no Vale de la Luna. Esse Vale de la Luna, ele é um sítio arqueológico, ele se assemelha muito com o solo lunar. Essas são as ruínas de Tiwanaku, em La Paz. Era uma cidade pré-histórica abandonada, que há mais de 20 mil anos atrás.
Aí já são algumas imagens de Sucre. Passou ali o hostel que a gente ficou, algumas partes da cidade. Isso aqui é o Sete Cascatas, onde eu cito no meu blog. E aí a gente já vai pro Salar de Uyuni. E aí o Salar de Uyuni também é incrível. A gente fez o passeio de 7 dias. A gente entrou dentro do Parque Nacional lá, onde tem as Lagunas Coloradas. É muito legal, cara. Cada uma hora que passa lá dentro são cenários diferentes, ambientes diferentes, climas diferentes. Aí são as águas termais. Pessoal, esse lugar que a gente caminhou se chama Orla Morena. É um espaço bem legal para fazer caminhada, andar de bicicleta. Tem uns lugares que dá para fazer exercícios. Se vocês quiserem saber um pouco mais sobre a Orla Morena, coloquem aí nos comentários, que eu tenho uma ideia de fazer toda ela de bicicleta. E aí eu vou apresentar um lugar para vocês que pouca gente sabe o que significa. Então é isso, galera, que eu tinha para mostrar um pouco das minhas viagens aí. Foram essas. Espero que vocês tenham gostado. Espero que tenha motivado vocês a conhecer novos lugares e a se permitir fazer essas coisas divertidas e que muita gente tem medo. E cara, não precisa ter medo, dá pra fazer tranquilamente, que é super 10, é sensacional. Valeu, gente, um abraço, até mais.